Então, gente, eu sou Naime, sou aqui de Salvador, Bahia. Recebi o um convite do Chico, né, para poder falar um pouco da minha vida, da minha experiência, sobre as barras da minha vida, né? Fiquei muito grata para poder compartilhar isso com vocês, porque assim, foi uma ferramenta que realmente mudou a minha vida, né? E acredito que pode ajudar muita gente. Então, como foi que eu descobri as barras de acesso, né? Eu estava num momento assim muito depressiva na minha vida. Passava muitas noites de insônia, não conseguia dormir direito, muito ansiosa, pessimista, né? Eu estava desempregada, então muito pessimista. E assim, foi num momento de que eu me mergulhei no autoconhecimento mesmo, para me conhecer, para voltar à minha essência, o que é que estava acontecendo comigo, para me entender. E um colega me indicou as barras de acesso. E aí eu fiz uma sessão com ele. Não, em única sessão que eu fiz, é assim, eu senti uma mudança na minha vida, no meu comportamento. Ainda sou um pouco tímida, mas eu confesso que eu era muito mais. E assim, em uma sessão, eu comecei a perceber que eu estava menos tímida, estava mais desinibida, estava mais energética, mais positiva com uma sessão. Isso foi comigo, né? E aí, no outro final de semana, ele iria ter um curso das barras de acesso e ele me fez um convite também para o curso. E eu fiquei tão encantada com a ferramenta que eu pensei assim, gente, eu preciso levar isso para minha vida, para meus amigos, para minha família. Todas as pessoas precisam conhecer as barras, porque liberta a gente de verdade, liberta mesmo. E aí pronto, fui fazer o curso e foi um final de semana inesquecível, inesquecível mesmo, né? Eu senti que eu mergulhei na minha essência, estava voltando a me conhecer, a saber quem eu sou mesmo de verdade, né? E aí pronto, o que aconteceu? Depois do curso, eu comecei a aplicar as barras na minha família, nos meus amigos, e as pessoas foram tendo resultados positivos. Teve uma amiga minha que ela estava em depressão. Com quatro sessões de barras, apliquei nela lá em minha casa mesmo. Ela já estava no outro dia indo para academia, ela já estava com a autoestima muito mais elevada, ela estava muito mais animada, muito grata a mim por eu ter proporcionado, né, esse retorno à vida, né, que a gente se sente voltando a viver mesmo. E daí pra cá, algumas pessoas começaram a me procurar para atender, fazer atendimentos. E assim, o que é melhor, né? Você unir o útil com o agradável, você fazendo algo que você ama e ainda está sendo remunerada por isso, né? Então, fui atender, começar a atender. E tive muitos resultados positivos nos meus atendimentos, né? Clientes realmente me dando feedbacks bacanas, que as barras de acesso estavam mudando a vida deles. As pessoas me falavam que elas ficam mais concentradas no trabalho, menos ansiosa. Elas têm as noites de sono muito mais tranquilas, conseguem dormir bem. E isso em mim aconteceu também na minha vida. Vou contar um pouquinho como aconteceu comigo. Assim, eu hoje sinto muito mais positiva, né? Meus pensamentos. Quando eu me pego num pensamento negativo, opa, não, não é por aí. Bota o pensamento positivo no lugar. Então eu consigo hoje me conhecer, me observar melhor, né? Meu sono hoje é de bebê. Eu durmo super bem. Minha ansiedade é muito pouca, porque ansiedade é algo normal, mas assim, muito pouca a minha ansiedade. Que mais? Sim, eu me sinto muito mais presente no aqui e agora, né? Porque às vezes a gente está muito projetando o futuro, pensando muito no futuro ou então no passado. E a gente não aproveita o momento do aqui e agora. O que é que está acontecendo aqui nesse momento? Às vezes a gente não aproveita. Então hoje eu aproveito muito mais o momento. Até lavando os pratos. Quando eu estou lavando os pratos, é isso que eu estou fazendo. Então, sabe? Você está mais concentrado no seu trabalho, na sua leitura, na sua família, no momento, na praia que você está com seus amigos. Então você curte mais o momento e a vida começa. Você começa a pensar, gente, a vida é isso, a vida é aqui agora. O que a gente tem é isso, esse momento. Então vamos aproveitar.
né? Então, assim, eu sou muito grata, assim, à vida, a Deus que me trouxe por esse caminho, né? Das barras de acesso, que é algo que me libertou. Eu estou aflorando, desabrochando. Eu sei que ainda tenho muita coisa a desabrochar aqui, né? Tenho muito a me conhecer. E eu quero realmente que vocês todos se permitam, porque vocês merecem também, sentir o que é as barras de acesso. Eu fiz no Chico, ele vai dizer um pouquinho a vocês depois a experiência dele, né? Então, é isso, minha contribuição para todos vocês. E eu realmente sou grata demais ao Chico por estar levando essa contribuição para todos vocês, gente. Era uma coisa que eu queria muito na minha vida. E as barras fazem isso, né? Elas fazem isso, as barras de acesso. A trazer as possibilidades, você fica mais aberto. E aí as possibilidades chegam e você agarra e aproveita. Legal. Naime, então eu vou pedir para você que você segure a câmera para eu falar. Porque Ah, ótimo. você consegue ver minha carinha aí? Tá vendo? Perfeito. É muito difícil ficar segurando? Não. Não. Então, aí você bota o dedo na onde que é o quadrado, porque daí dá foco nesse lugar. Talvez já esteja, né? Já está Já bem no tá no seu foco, rosto. né? É. Então é o seguinte, pessoal. Eu vim fazer uma viagem para Bahia, caí na família dessa menina, Naime, aqui. E ela, assim, logo no primeiro conversa, ela já me falou que fazia barras de acesso. E olha as coincidências. A Adriana, minha esposa, tinha falado disso uma semana antes para mim, que ela, a Adriana, ia fazer esse curso de barras de acesso, que para mim isso é grego, porque eu sei muito pouco sobre isso. Eu não sabia até agora, até ela me fazer a aplicação, né? Aí eu falei assim, poxa, é muita coincidência. E quando ela começou a me falar o que que era, sabe, do que se trata e tal, eu falei assim, puxa vida, vamos, eu quero experimentar uma sessão e de repente até divulgar o trabalho dela, que é o que eu estou fazendo agora com esse vídeo. Mas eu só estou sentindo vontade de divulgar porque, primeiro, eu senti que ela é uma terapeuta e ela está presente no que ela está fazendo. Isso é importante. E essa coisa de barra de acesso, ela trabalha sutilmente. Eu imagino, ela vai explicar melhor, porque ela não me contou assim os detalhes técnicos ainda, que ele trabalha assim a nível inconsciente, né? Ela desarma nossa mente, desarma nossas barreiras e vai lá por trás onde que a gente está vulnerável, onde que a gente está mais perto da nossa essência, né? Falei certo ou não? Certíssimo, Pois é, nossa, olha, eu falei excelente. sem saber o que era, mas apenas recebendo, porque ela é muito sutil o que ela faz. Agora, como ela faz, eu quero que ela explique agora, Vou tá mostrar. bom? Dá o roteiro da coisa aí, como é que Ah, foi? então. Vamos lá na sala? Vamos lá em cima então? Vamos? Beleza, então. Então, deixa eu vou levar vocês para O local de conhecer. aplicação, né? Isso é. Beleza. Então, Essa. o curso, ele demora quanto tempo? O curso é um dia. O quê? Com Um um dia você já dia, pode ser aplicando? sim. Ah, e Gê, uma. mas você é muito mágica. Nossa, é É mágica, é mágico, mágica, é é. mágica. E outra coisa muito legal, você pode levar uma criança. Eu levei a minha sobrinha de 10 anos, você pode levar até 15 anos, tem direito a levar, né? Você pode levar uma pessoa. E Então eu você levou? levei a Larissa e ela aplica comigo também, lá em casa. Larissa? Vem? Você Tá tá bem? aplicando barras também, Larissa? Tô. Uau! Eu queria ver depois você aplicando nela, a sua mãozinha aplicando nela. Tá. Porque você fez na Alexandrina, né? A Fiz. gente tem as imagens aqui, eu vou mostrar também. E a Alexandrina adorou pelo que ela me falou. Foi, ela Legal. falou que relaxou muito. Que bom então. Vamos subir lá em cima? Vamos, vamos. Legal. Vamos lá no. No lugar que se aplica, né? No cantinho que eu sou apaixonada por esse lugar. Vamos mostrar a sala primeiro? É. Beleza, então. Pronto. Aqui. Geralmente eu sento aqui com o cliente, a gente bate um papo para entender qual é o momento dele, o que ele está passando. Porque eu posso levar para a sessão algo que ele queira trabalhar mais na vida dele. Ah, dá um foco na coisa, Isso, né? posso dar um foco. Se for algo relacionado à autoconfiança, a dinheiro, criatividade, eu posso dar um foco maior na sessão. Então a gente bate um papo aqui e eu conheço mais o cliente. Só que tem algo ainda melhor. Se ele não quiser me falar nada, não precisa. Porque durante a sessão, já vou estar trabalhando tudo, todas as necessidades dele, eu vou estar trabalhando. Então ele não precisa me falar. Então aqui,
Antes de você explicar, eu queria perguntar uma coisa. Você falou cliente, eu ia pensar que você ia falar paciente. Paciente, né? Eu não falo paciente. Não? Não. Tem um motivo? Não, isso é algo pessoal, na verdade. É particular seu. Mesmo. Uhum. Eu não acho que paciente... Porque não é doença, não tô tratando doença. É como... Não sei, sabe? Entendi. Remete à doença, é, né? Paciente. Eu entendo isso, é. E Barras, tem alguma conexão com alguma coisa religiosa? Não, é? Não, não tem conexão nenhuma com nenhuma religião. Então é uma técnica? É uma técnica mesmo, uma ferramenta que funciona e é aplicável para qualquer pessoa. Uhum. Inclusive, qualquer pessoa pode estar fazendo curso também, independente da religião. Sim. É algo universal. Não precisa ter fé. Não. Tá bom. Você ia falar, eu te interrompi. Então, ia mostrar aqui, né? No espaço, sim, te mostrar um pouquinho sobre a. Falar um pouco sobre a técnica, técnica, isso. Tá? É. Vou usar o que vocês aprendem no dia de curso, é isso? Isso, é, bem rapidamente. Uhum. Esse boneco aqui, esses pontinhos pretos, mostra os pontos que são trabalhados, né? Esses pontos, o que é que é? É a tristeza, alegria, criatividade, dinheiro. Então, esses pontos são os aspectos da vida que a gente vai trabalhar na pessoa. Uhum. Tá? Então, se ela dá alguma dica para você naquela conversa inicial, você muda a abordagem sua aí? Não. Não, eu vou trabalhar todos os pontos uhum. na sessão. Porém, se ela quiser, Naime, trabalha mais a questão do dinheiro na minha vida. Uhum. Então, eu fico mais tempo... No ponto, esse ponto que é o dinheiro, uhum. então eu fico mais tempo aqui. Tá certo. E faço processos verbais para desbloquear qualquer tipo de limitação, crença limitante que ele tem em relação ao dinheiro. Uhum. Eu vou processando na minha mente mesmo e desbloqueando sobre o inconsciente dele. Tá, eu vou... o processo é mental dentro da sua cabeça. Isso. Eu posso falar também em voz alta, mas geralmente o cliente dorme. Uhum. Na sessão, ah, é? Eu não dormi, gente. Não, eu fiquei bem atento. Ele eu queria ficou saber observando o... tudo. Exatamente, eu queria saber o que ela estava fazendo. Tudo que estava acontecendo. Mas me beneficiei do mesmo jeito. Ah, sim, com certeza. A minha primeira sessão eu não dormi de jeito nenhum, eu queria saber. Queria saber tudo também, que né? É. Uhum. E também funciona da mesma forma. Mas geralmente é tão relaxante que a pessoa dorme, ronca. Tá? E aí eu faço processos verbais mentalmente. Uhum. Né? A sessão dura em média 1 hora. Pode ser feita também em 30 minutos, se a pessoa tiver pressa, mas também vai ter a mesma função, a mesma aplicabilidade. E é isso, esses pontos. Eu não vou explicar muito sobre as barras, porque aqui é mais pro curso. Uhum. Mas os pontos que a gente trabalha é na cabeça. São na cabeça, é. A pessoa vai estar deitada aqui uhum. e eu vou estar com toques suaves, uhum. tocando a cabeça da pessoa. São uhum. esses pontos aqui. Eu vou desbloqueando energeticamente emoções, sentimentos, crenças, limitações. Por exemplo, uma pessoa que ela é tímida para falar em público. Então, você, né? Quer. Eu. Se fosse em outro momento, não estaria falando nesse vídeo. É. Não estaria mesmo. Então, funciona muito. Aí a pessoa traz na e-mail, eu quero trabalhar a minha timidez em falar em público. Então, eu venho na parte da comunicação, uhum. né? Certo. Comunicação. Faço processos verbais para desbloquear a timidez dela, alguma limitação. E aí, a pessoa ela tem resultados positivos, ela se sente mais segura. Tem um caso muito interessante que um professor me contou. Ele fez a sessão aqui nessa menina. Uma sessão que ele fez, essa menina ela tinha medo de descer escada sozinha. Ela não descia. Ela só descia escada com alguém na frente, ela colocando a mão no ombro. E aí, depois da primeira sessão, ela desceu aqui as escadas. Na época que tem escada. Foi, ela desceu as escadas amarrando o cabelo. Ela amarrando o cabelo. Nem se deu conta. Nem se deu conta. Aí ele, você já viu onde é que tá as suas mãos? Ela falou, mas já tinha... desbloqueada, ela já estava. Depois ela viajou para a Itália, subia e descia as escadas. Gente, é fascinante. Fascinante. Então, traumas também são desbloqueados durante a sessão. Como eu falei para vocês, insônia, ansiedade. O que você quiser trazer, a gente trabalha aqui. Deixa eu falar um pouquinho. Antes de você falar um pouquinho, o que são? Por que tem esse nome? Barras de acesso. Barras de acesso. Pronto, vou mostrar então aqui. O que acontece? Quando
a gente toca algum ponto desse, é como se fosse uma corrente energética em formato de umas barras mesmo. Um fluxo de energia que passa no corpo da pessoa. Uhum. Né? Dessa forma, nessa direção vertical. Então é como se fossem umas barras. Uma questão mesmo física. Física. Como o fluxo de energia ela passa aqui, né? Ela passa do corpo, sobe pelo peito e vem pela cabeça. E o acesso seria o quê? O acesso, a gente, no caso eu, o terapeuta, acessando essas barras, né? Que é a liberação energética. Então eu estou tendo acesso, mas quando eu toco aqui, enfim, no ponto que seja, eu estou tendo acesso à energia. Né, dessa emoção, esse sentimento. Então, ela corre e aí o fluxo dessa energia faz desbloquear algo que não esteja mais funcionando para você. Não esteja mais funcionando na sua vida. Então, é desbloqueado esse sentimento, essa emoção. Não. Por isso que chama barra de acesso. É o acesso ao consciente, né? As barras de acesso, ela dá... Ah, agora eu gostei dessa explicação. Acesso. Dá acesso ao seu a sua consciência, né? A sua consciência, né? Aí isso. Sim, legal. Traz mais consciência para a pessoa. Uhum. Né? Então, Eu te interrompi aquela hora sem mostrar alguma coisa, né? Foi. Eu falei, por que que é barras e por que que é acesso? Esqueci agora o que foi que eu ia te mostrar. Fale. Eu tenho um presente para dar para Adriana. Agora já? Já? É? O que você acha? Na última coisa. Não? Não. Última coisa. Era isso que você ia falar? Não. Não, eu esqueci o que eu ia falar. Então vou te perguntar mais uma coisa. Você coloca alguma música durante a sessão? Ótima pergunta, excelente pergunta. Não se coloca música, não se coloca incenso, nem cheirinho, nada. Por que não se coloca música na IME? Porque a música, ela vai... desbloquear, desarmar, vamos dizer, as barras. Eu não consigo ter acesso direito às barras, porque quando você escuta a música, você entra naquela música, você relaxa, então... Porque você vai ter um concorrente com você, né? Pronto, a exatamente. A barra vai estar ligada numa outra coisa. Isso, né? Então não tem música. É totalmente silencioso, sem cheiro. Uhum. Muito tranquilo, ó. Tem mais alguma pergunta aqui? Tem. Restrição. Alguma pessoa, por exemplo, uma pessoa que está com câncer, está no estágio adiantado, pode? Muito, com certeza. Uhum. Pode sim. Não tem contraindicação. Contraindicação. Nenhuma. Você pode perguntar, Naime, como trabalha com energia, pessoa que usa marca-passo, uhum, ela pode fazer a sessão? Pode. Um epilético? Pode fazer. Uhum. Porque o marca-passo, mas energia não tem nada a ver com o marca-passo, não. Porque é uma energia inteligente, ele sabe que o marca-passo é algo que é bom para o seu corpo, então não vai influenciar na energia do marca-passo. Naime, eu lembrei de uma coisa que você ensinou lá na casa de sua mãe. O sim e o não, que o corpo sabe. Eu acho que é legal a gente deixar uma dica para as pessoas. Eu acho. Porque isso serve para todas as situações da nossa vida, né? Muito, muito, muito. Quer fazer com Larissa? Vou mostrar em Larissa. Mostrar em Larissa, tá? Mas antes de eu falar só um pouquinho sobre a ferramenta como é. Uhum. Vou mostrar na Larissa uma ferramenta que você pode conversar com seu corpo. Já pensou coisa boa? Não é? Imagina, muito legal. Então assim, se você tiver em dúvida, será que eu como esse alimento? Será que vai me fazer bem? Você pergunta ao seu corpo. Corpo, será uma boa contribuição ingerir esse alimento? O seu corpo vale responder. Vale para relacionamento? Vale para relacionamento. Então muita gente vai usar isso aí, pode, viu? Pode usar. Sim, se você tá na dúvida de sair com paquerinha, né? Você pergunta, corpo, sair com essa pessoa vai ser uma contribuição boa para a minha vida? Não vai induzir não, viu, gente? Não vale burlar. Sente, pergunta, conecta com o corpo, pergunta a ele que ele vai te responder. Sim, mas agora você vai ensinar, agora eu vou ensinar como que como o corpo é que você vai, pode fazer isso. Vai conversar com o corpo, tá? Bom. Então, como é que vocês vão fazer em casa? Bem simples. Coloca os pés assim na direção dos ombros. De preferência descalço ou não? De preferência até descalço. Descalço, né? Tá. Que tem uma conexão melhor. Uhum. Né? Pra você se sentir bem equilibrado. Os braços soltos, você... Fecha os olhos. Relaxado. Fecha os olhos pra você se conectar com o seu corpo. Eu
eu sugiro que faça uma respiração profunda. Você vai sentir a conexão com o seu corpo. Aí eu vou pedir pra Larissa. Primeiro você vai fazer, é como se fosse uma calibragem. Você vai calibrar pra saber se seu sim é pra frente ou se seu sim é pra não. Quando é pra trás, desculpa. Quando você perguntar ao seu corpo qual é o meu sim, ele vai puxar pra você pra frente ou pra trás. Você vai sentir como se fosse um ímã te puxando, bem levemente. Você pergunta primeiro qual é o sim? Tem essa ordem? Não tem. Não, você pode perguntar. Pode perguntar. Corpo, qual é o meu não? Pode. E aí espera se ele vai pra frente ou pra trás. Isso. E não tem, não existe um padrão, tá, gente? Pode ser seu sim pra trás ou pode ser pra frente. Tá? De qualquer forma, tá certo. É só a forma dele se comunicar. Então eu vou fazer com a Larissa. Vamos lá, se conecta com o seu corpo. Tá, a posição tá ótima. Aí você pergunta, corpo, qual é o meu sim? Corpo, qual é o meu sim? Acho que é pra frente. Aí você pergunta, corpo, qual é o meu não? Calma, você tem que primeiro deixar o corpo bem equilibrado. Bom, mas se o sim é pra frente, a outra precisa fazer a segunda? Precisa, porque pra você ter certeza. Pra confirmar, porque pode ser que os dois vão pra frente ou os dois vão pra trás. Aí você continua perguntando, porque assim, pode ser que na hora ele puxe um pouquinho pra frente, na hora de perguntar ou não, ele fique parado. Então você continua perguntando até você... Tá. Calibrar o corpo, como se fosse uma calibragem. Tá, então tem que fazer algumas confirmações. Exatamente. Entendi. Vou fazer comigo, então, porque eu sou um pouco mais sensível já. Mas escuta, o Naime, esse sim e não, ele é daí pra frente, não muda? Ou você faz cada vez que faz o exercício? Não, se você sentiu naquele momento, vai ser sempre sim. Vai ser sempre, tá. Mas assim, se você ficar muito tempo sem fazer as perguntas pra ele... Aí sempre você faz essa calibragem. Tá bom. Até pra você ter uma conexão com ele e aí fazer as perguntas que você quer fazer. Uhum. Vou fazer em mim, tá? Pra você sentir um pouco. Eu converso muito com meu corpo, tá, gente? Até a roupa eu pergunto a ele o que, é que ele quer vestir. Ah, é? É, pergunta. Então. Corpo. Qual é o meu sim? Se você sentir, ele foi bem levinho pra frente, né? Corpo, qual é o meu não? O não é pra trás. Eu consigo sentir como se fosse um ímã, assim, te puxando, sabe? Aí seu corpo vai. Vamos fazer uma boa pergunta pra gente ter certeza que ele tá calibrado. Me ajuda em alguma pergunta. Vou perguntar... Eu conheço eu sou... Chico. Eu sou filho de Sônia? Pronto. Corpo, eu sou filha de Sônia? Aí o meu já puxa bem forte, porque eu converso tanto que ele já tá... Então, assim, é uma ferramenta muito legal, que realmente você, com o passar do tempo, você vai aplicando, você vai percebendo, você vai sentindo a conexão com o seu corpo, porque, assim... O corpo, gente, é o nosso melhor amigo. Ele tá com a gente o tempo todo, né? Tá com você na hora que você dorme, na hora que você acorda. Sabe o que, é que você tá sentindo. É nosso melhor amigo, então é nosso templo. A gente deve cuidar dele, conversar, ele vai te responder. Aplique lá que vocês vão gostar, viu? Naime, existe um jeito de não perguntar? Existe um tipo de pergunta que ele não vai responder? Ah, sim. Assim, você tem que direcionar perguntas que ele vai responder sim ou não. Ah, sim ou não. É. Por exemplo, mas olha aqui uma que é meio truculenta, assim. Por exemplo, eu vou casar com aquele homem? É sim ou não, né? É sim ou não, é. Mas? Mas é uma responsabilidade grande pro corpo. Eu não sei, no meu modo de entender, eu acho que o corpo não sabe isso, né? Ah, você acha que... Você entendeu? Ah, entendi. Porque eu vou ganhar na loteria? Pronto, porque aí já é algo que você está prevendo o futuro, uh-huh. né? Então, o que você pode perguntar ao corpo
se vai ser uma contribuição para você, para sua vida, se vai ser bom para você. Uhum. Né? Vai ser uma contribuição boa para minha vida casar com aquele homem? Pronto, aí sim ele vai te responder. Isso é uma resposta, isso, né? Isso é uma resposta. É, tem uma resposta. Tem uma resposta para isso, mas ele não pode te responder. Você vai casar, você vai ganhar na loteria. Ok. Né? E aí, vamos mostrar. Aliás, esse exercício você aprendeu no curso de barras, não? Aprendi no curso de barras. Curso de barras. Foi um extra que o professor colocou, um bônus. Aham, que eu achei muito bom. Muito, nossa. Muito legal, uma ferramenta quando ela capacita você a trabalhar sozinha, acho bem legal, né? É. Em casa, a qualquer momento, é, né? É, legal. Exatamente. Você quer mostrar na Larissa? A Larissa vai fazer em você. As barras? É. Ah, seria legal. Você, é isso agora? Sim, seria legal. Okay. Porque é bom mostrar, sabe por quê, Chico? Oi. Muitas pessoas pensam que é massagem. Ah, então. Então é muito interessante andar mostrando um pouco de como é que funciona a sessão. Porque às vezes a pessoa pensa, ah, é massagem, não vou. Algumas me perguntaram já, amiga, que massagem é essa que você tá fazendo? Não, é uma massagem. Aí eu explico. Uhum. Então é muito interessante estar mostrando como é que funciona. Então, são toques sutis, sutis, né? Sutis na cabeça. Chega um pouquinho mais longe pra sempre, pra gente olhar. Agora, para a gente finalizar o vídeo, que você deixasse seu contato, né? Ah, e legal. Dissesse qual é o espaço que você faz, pode dar o endereço, o site, se tiver. Tem, tem. Então, gente, eu atualmente atendo aqui na Casa da Felicidade, no Rio Vermelho. Salvador. Salvador, Bahia. Vocês podem estar acessando o site de casadafelicidade.com.br. É, tem o meu Instagram também, que é Naime Chaves. Apenas. E eu vou deixar o contato aqui para vocês. Quem quiser tirar dúvida, conhecer um pouco mais, eu passo, mando material, eu explico direitinho, recebo ligação, respondo vocês. Quer dizer que você vai fazer curso, sessões, estou aqui para receber vocês, indico colegas também. Então, meu telefone é o 719-9243-1471, tá? Esse contato é tanto telefone como WhatsApp também. Tá, então podem entrar em contato, precisando que eu esclareça dúvidas. Aí, como é que funciona? Me explica melhor, fica uma dúvida sobre isso. Pode falar comigo tranquilamente que eu vou responder a vocês, tá? Vou deixar aqui uma mensagem pra vocês. Deixa eu falar só o nosso mantra, tá? Eu esqueci. O barra de acesso nós temos um mantra, que é tudo na vida vem a mim com facilidade, alegria e glória. E você também pode estar falando o mantra sempre quando você acorda e antes de dormir. Fala o mantra 10 vezes quando você acordar. Tudo na vida vem a mim com facilidade, alegria e glória. E sinta que esse mantra vai fazer em sua vida, tá? E quando você for dormir, você também faz o mantra, viu? Então, gratidão, tá? A Chico, esse rapaz incrível aí que me deu essa oportunidade de compartilhar a minha contribuição para o universo, para vocês, das barras de acesso. E é isso aí. Deixa a sua luz brilhar, irradir. Olha a Larissa aqui, ó. Tudo na vida vem a mim com facilidade, alegria e glória. Olha lá, abracinho. Legal. E o presente da Adriana? Isso agora, né? Então. Deixa eu pegar. Ó, gente, eu tô mandando, tá, Adriana, um presente pra você, que o Chico comentou comigo que você vai fazer o curso de barras de acesso. Eu fiquei super feliz quando ele me falou isso. E tô mandando um presente pra você, pra já te incentivar aí, tá? E foi ele que escolheu, viu? É, fica aqui, amor. Deixa eu abrir. Tem várias cores. Tem várias cores. Bom, sua... pode ser amarelo também, não sei. É. Ó, tá, gente, essas blusas... Essa camisa sou eu que faço, tá? Ah, você que imprime? É. Então aqui, com o mantra dos barras,
Quem quiser pode estar encomendando, eu envio para todo o Brasil, com muito carinho, muito amor. Hoje custa quanto? Hoje está custando R$45 as camisetas, camisetinhas. Regata, né? Regatinha, isso. As Baby Looks, essa aqui é da Adriana? Essa ou amarela, eu não sei como é que é essa amarela aí, deixa eu ver. É, a Baby Look é R$45. Eu acho que ela gosta da amarela também. É do mesmo tamanho? É, é o mesmo tamanho. É amarela, eu acho que a outra cor ela não gosta. Rosa não é cor rosa, dela. Rosa, sério? Não, não gosta. Então tá. E tem o vestidinho também, mas acho que a amarelinha ela vai gostar mais. Eu acho que ela vai gostar mais. É? É. Com certeza. Então, Adriana, ó, essa, seu presentinho. Essa frase é do Barra de Acesso? É do Barra de Acesso. Ah, então ela vai amar. Ela vai amar. Ela deve estar fazendo esse curso essa semana ou outra, é? Nossa. Você vê a sincronicidade? Nossa, é incrível. Legal. E outra coisa. Vamos trocar barras à distância, viu, Adriana? Ah, existe isso? Sim. Barras à distância? Existe. Nossa, mas isso é importantíssimo. É, a gente não pratica muito, mas existe. Aí você faz em você e mentaliza a pessoa, é isso? Isso, é. Ah, legal. Quando você estiver pronto, a gente vai entrar em contato e fazer. Essa camisa eu tô mandando pro Chico pra você, tá? Vou mandar ela bem energizada, com bastante energia positiva. Obrigado. Obrigada, Lene. Nada. Agora a senhora filme, dona Larissa, que eu vou dar um abraço na sua tia. Só um abraço mesmo. Só um abraço. Obrigado. Bom, eu agradeço também. Muito obrigada. Vai pro mundo.